Galera, se você procura gift card no melhor preço para PlayStation, Xbox e Nintendo Switch, confere aí a 7 Card. E se você quer jogos em mídia digital, tanto para PlayStation 4, PlayStation 5 e outros, conheça aí a Apto Games, galera. Jogos em entrega imediata, conta primária e, claro, também opções de parcelamento. Link na descrição. Salve, galera! Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo do jogão gratuito aí, tanto no PlayStation 4, PlayStation 5 e outras plataformas. Detalhe, um jogo gratuito para sempre, o outro e por tempo limitado e também Plus Essential de dezembro anunciado oficialmente aí pela PlayStation. E antes de tudo, já deixa sua força de sempre deixando seu like, se inscreva no canal. Se você ainda não é inscrito, reative o sininho para receber todos os vídeos. Então, sem perda de tempo, sem demora e direto ao assunto, que o vídeo está sensacional. Bora lá! Já falando aqui, galera, desse jogo gratuito e para sempre. Que jogão, galera, para vocês resgatarem agora. Esse não está disponível na família PlayStation, está disponível aí no PC e também no Xbox 100% na faixa, que é o Killer Instinct, galera. Isso mesmo, Killer Instinct tá 100% aí na faixa, como eu falei, nas plataformas do PC através da Steam também no Xbox. Então, o jogo de luta aí, né, recebeu uma atualização de comemoração de 10 anos de lançamento e junto à atualização o game se tornou free to play para jogar no PC, né, como eu falei, via Steam e também no Xbox. E segundo o estúdio responsável, que é agora o jogo gratuito, né, base, o jogo base Killer Instinct, contará com lutador rotativo, né, semanal, gratuito e modos para um jogador local e classificado. Isso significa, né, que não é todo o conteúdo de Killer Instinct que se tornou gratuito, e sim, o jogo terá agora um lutador rotativo semanal que poderá ser jogado aí através da versão gratuita, ou seja, somente o jogo base mesmo, e terá lutadores semanalmente e recebeu uma nova versão chamada aí de Aniversário Edition, que custa ali R$150 aí na Steam. E essa edição de aniversário do Killer Instinct, galera, possui todos os 20 novos lutadores, né, e todo o conteúdo premium já lançado. E também acessórios de férias e muito mais. E a atual versão Steam do Killer Instinct somente para compra será substituída pelo Killer Instinct Aniversário Edition. Todas as versões Steam compradas de Killer Instinct, né, serão atualizados pelo Aniversário Edition gratuitamente. E esse jogo, né, o Killer Instinct, é um jogo de luta multijogador desenvolvido aí pelo estúdio Iron Galaxy Studios, publicado pela Xbox Games Studios para PC e Xbox. Então, para jogar Killer Instinct de graça na Steam, basta acessar a página e clicar adicionar a conta. Então aqui, galera, ó, a página para vocês verem na Steam, jogo 100% ali na faixa, né? Então o jogo realmente base e sempre vai liberando novos lutadores, né? Praticamente semanalmente vai liberando outros lutadores para jogar 100% na faixa. E para quem jogou esse jogo no Super Nintendo, galera, nostalgia total. Parece que foi ontem, cara, que eu joguei esse jogo no Super Nintendo, né? Apesar que não é esse jogo, esse é o mais novo, né? Killer Instinct para a nova geração. Mas tem o Killer Instinct ali lá no Super Nintendo, cara, que é nostalgia total, cara. Apesar que a gameplay lembra muito ali da versão clássica, mas claro, com os gráficos melhorados, a jogabilidade melhorada. E esse daqui realmente é melhor ainda, principalmente aí sendo da nova geração e 100% na faixa. Melhor ainda, vou deixar aí na descrição para vocês resgatarem. E outro jogão aqui, esse é por tempo limitado, tá disponível para vocês baixarem agora, o Rainbow Six Siege. Então, gratuito novamente, né? Que até então, né, não foi liberado ainda 100%, como eu sempre falo, que já era para esse jogo ser liberado gratuito aí para todos, né? Porque toda vez tem uma semana gratuita e agora novamente semana gratuita aí do Rainbow Six Siege disponível para todo mundo. Tanto família PlayStation, né, PlayStation 4, PlayStation 5, família Xbox e também no PC. E a gratuidade, galera, vai ser do dia 1º até dia 7 de dezembro. Então, como eu falei, vocês podem acessar aí agora, como eu tô mostrando na página, vocês escolhem a plataforma aqui, né, PC, PlayStation e Xbox, e o jogo também está com 75% no desconto para quem quiser aproveitar. E aqui, ó, essa é a versão, né, a versão gratuita, a versão de avaliação, apesar que o jogo tá incluído ali na Plus Extra, mas quem não tem a Plus Extra, vale a pena aproveitar aí essa semana gratuita, então vocês já podem baixar aí agora. E o jogo, como eu falei, está com 75% de desconto, está ali, ó,
Versão deluxe ainda, ó, está por R$ 37,47, ao meu ver, é um ótimo preço. E essa promoção termina dia 21 de dezembro. E falando aqui dos jogos gratuitos, né, grátis, assim, entre aspas, né, jogos da Plus Essential que foi liberados hoje pela PlayStation oficialmente. Infelizmente o Bibiocan não anunciou antes, né, do anúncio oficial da PlayStation, mas, né, a PlayStation mostrou esses jogos aqui, que é o LEGO 2K Drive Power Rush e o Sable. O LEGO 2K Drive, tanto versão PlayStation 4 e PlayStation 5, Power Rush, versão PlayStation 4 e PlayStation 5, e o Sable somente no PlayStation 5. Esse, o LEGO 2K Drive, né, como já tá aqui na imagem, um jogo de carro, de LEGO e tal. Power Rush, vocês limpam aí tudo no cenário, limpam veículos, casas e tudo mais. E o Sable é um jogo de aventura ali, de ação, naquele... gráficos ali, cel shader, né? Um gráfico bem interessante, né? Aqueles gráficos cartunescos bem legal. E vai ficar disponíveis dia 5 de dezembro. E para ser sincero para vocês, não gostei nada, né? Apesar que o histórico ali do mês de dezembro de cada ano foi muito fraco, né? Como eu já tinha falado aqui para vocês, não foram jogos, né, que tinham vazados pelos sites. Infelizmente foram esses e... né, eu não agradei nada, cara. Poderia vir jogos bem melhores ali. Muita gente, eu tenho certeza também, que não gostou. Mas comente aí embaixo o que vocês acharam aí dos jogos da Plus Essential de dezembro. Dê sua opinião aí embaixo. E é isso, galera. Se você gostou do vídeo, já deixe sua força de sempre deixando seu like. Se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. E ative o sininho para receber todos os vídeos. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. E fui.